Começando com a equipe do Foz Cataratas. Banana é o treinador, ele manda a quadra. João Paulo, goleiro número 21. 8 para o William Mineiro, 7 para Gugu Flores. Olho no Gugu Flores, hein? O homem cheira a gol. 10 para Neto e 31 Churrasco. Tá aí a escalação do Foz Cataratas para você. Do outro lado, a equipe do Campo Mourão. Técnico alemão escala. Ramon, número 26. 3 para Selbach. Aí você pergunta, é o Thiago ou é o Lucas? É o Lucas. Lucas Selbach tem a número 3. 10 para Cabreúva. Ele mesmo, Cabreúva na equipe do Campo Mourão agora. 23 para Andrezinho. E 99, Caio Júnior. Tá aí a equipe do Campo Mourão escalada. Ficar de olho no Andrezinho, o Gui, que é um jogador de muita habilidade. Aquele jogador que... Vamos juntos com a Liga Nacional de Futsal. Tá valendo pra você que é fã de futsal. Foz Cataratas e Campo Mourão, é o jogo! Você... pra equipe do Foz. Abertura na esquerda, chegada do Campo Mourão, vai pintar o golaço! Gol do Campo Mourão! Juninho faz o primeiro gol do Campo Mourão na temporada, na Liga Nacional de Futsal 2021. Que belíssima jogada trabalhada, hein? Abertura pro menino rabiscante, Andrezinho, que deixou o Juninho numa boa para fazer o primeiro gol do jogo. Juninho abre o placar, 1 para o Campo Mourão, 0 para o Foz do Iguaçu. Olha que finta do Andrezinho, que coisa linda! Passe pro Juninho e o gol do Campo Mourão. Suas equipes iniciais aí. Lançamento lá na frente, a cabeçada! Gol do Campo Mourão! Na famosa casquinha do futsal, Andrezinho! Para fazer o segundo gol do Campo Mourão. Ó, ligação direta com os pés. A cabeçada, a casquinha do Andrezinho, a bola bate no travessão e entra, é o segundo gol do Campo Mourão, Andrezinho, 2 para o Campo Mourão, 0 para o Foz Cataratas, Andrezinho! É, utilizando o recurso do goleiro, né, o Ramon sinalizou. Uma temporada da Liga Nacional de Futsal e a gente sempre trabalhando para trazer cada vez mais novidades para você. Roubada de bola da equipe do Campo Mourão e o gol! Gol! Caio Júnior é mais um do Campo Mourão. Saída de bola errada da equipe do Foz. Olha só, fez a pressão ali o Campo Mourão, a bola espirrou na marcação, sobrou pro Caio Júnior e o pivô da equipe do Campo Mourão não perdoou. É o terceiro gol do Campo Mourão, Caio Júnior, 3 para o Campo Mourão, 0 para o Foz. O Campo Mourão vai aproveitando as falhas do Foz e vai castigando. 3-0 no placar. É o 3-0 no placar. Você comigo, Guilherme Maia, com Paulinho Japonês. Estamos juntos nesse primeiro dia da temporada 2021. Olha o Gugu Flores. Encara a marcação, gira, bate, marca! Gol do Foz Cataratas! O homem cheira gol. Gugu Flores! Que trabalho de pivô, hein? Essa aí é pra botar nas escolinhas de futsal. Pra cima de 3, ele gira, bate no cantinho e marca. Gugu Flores! 3 para o Campo Mourão, 1 para o Foz Cataratas. Belíssimo gol do Gugu Flores. Golaço, você vê que o Neto, né, acha esse passe bem lá no Gugu Flores. E aí, um trabalho sensacional de pivô, né? Usando as duas pernas, ameaçou ir pra esquerda, depois trouxe pra sua perna boa. E o goleador, né, achou um espaço ali. Gente, hashtag LNF2021 no Twitter. Faz a transmissão conosco, manda sua mensagem, porque tá valendo o segundo tempo de jogo. Um abraço pra você. Tá ligado com a gente.
Olha a bola rolada, o chute! Gol! Do Foz Cataratas! William Mineiro! Encosta no placar a equipe do Foz. William começou a jogada e depois apareceu para receber. Fez o chute no cantinho. Essa não deu defesa para o Ramon. William Mineiro faz 3 para o Campo Mourão, 2 para o Foz. E agora pega fogo o jogo em Foz do Iguaçu, hein? Pega fogo a partida, 3-2 no placar. William Mineiro. Valeu a luta do William Mineiro, né? Recuperou a bola. Esse passe que ele deu pro Neto foi meio que uma dividida, né? Ele foi ali meio que tempo. Chegada da equipe do Campo Mourão, roubada de bola, vem o Foz, pode pintar o terceiro, William Mineiro fez o passe! Gol! Neto! Do Foz Cataratas! Que empata o jogo, que poder de reação do Foz, hein? Tomou 3-0, foi buscar 3-3. William Mineiro rolou pro Neto, que chegou e marcou o gol de empate. Agora tudo igual em Foz do Iguaçu. 3 Foz Cataratas, 3 Campo Mourão. Neto! Contra-ataque do Foz, né? O Cauê segurou bem. Tocou a bola pro William, que segurou também. Achou. Olha o Foz aí, quase roubando outra bola. Juninho fez o passe, olha o Campo Mourão, defesaça do João Paulo. Teve a calma, a tranquilidade o David para limpar a bola e fazer o chute, mas o João Paulo foi muito bem na recuperação. Aguentou até o final, né? Bela jogada da equipe do Campo Mourão, que mais uma vez apareceu entre linhas e, como você falou, quase perdeu a bola, mas dessa vez deu sequência na jogada, né? Uma boa trama ali entre a equipe do Campo Mourão, que por pouco aí, se não fosse o João Paulo aguentar até o final, teria sido o quarto gol da equipe do Campo Mourão. É Umbro. Agora o Campo Mourão volta com essa equipe inicial. Que jogada do Caio, que golaço. Que golaço do Caio! Gol! Caio Júnior do Campo Mourão. Uma ligação direta, ó, na cobrança do lateral. Ele domina com o pé direito, faz ali a jogada para trazer no giro e mete um golaço. Caio Júnior, um belíssimo gol. Trabalho de pivô que sabe, que conhece, que entende. Deixou o Léo Evangelista na saudade para fazer um golaço. Caio Júnior, um belíssimo gol. 4 para o Campo Mourão, 3 para o Foz Cataratas. Caio Júnior. No momento, Paulinho, que não era bom para o Campo Mourão. Daqui a pouquinho deve vir um goleiro linha para tentar empatar o jogo e não sair com uma derrota na primeira rodada em casa. Olha o chute! Gol! Do Campo Mourão! David, que é isso, hein? Faz o quinto gol do Campo Mourão! Bola sobrou, ele não quis saber, soltou a bomba, David, à esquerda, e o cruzamento em cima da marcação, tá sem goleiro, gol do Campo Mourão. Thomas! Foi esperto, né? Tava com o goleiro linha, o Foz. O Campo Mourão recuperou a posse de bola. O Thomas já mandou pro gol para fazer o sexto gol do Campo Mourão. Thomas! 6 pro Campo Mourão, 3 para o Foz Cataratas. Thomas! Golaço do Thomas, né? De primeira, de longe, né? A bola no alto. Não é fácil de pegar essa bola. Foi muito bem. Mas um detalhe, né?